19 anos. Putos. A cabeça e na má. Havíamos de regressar. Em palco, deambula-se pelo desencontro no encontro da guerra, o encontro no desencontro da vida. Em cena, o eu desperta, ligando relações entre a vida e a morte, entre o ser e o propósito das palavras. Eles falavam mal, sempre de boca muito aberta para gritar palavras. Eles viram logo que nós tínhamos outra maneira de estar, de falar. Tínhamos outro tipo de cultura. Eles, quando se juntavam, aquilo nem era falar, era mais, não sei, gorgulhar. Claro que acabava por ser normal para quem vivia ali tão longe. Não compreendíamos metade do que eles gritavam. Ainda tentamos perceber a cultura deles. Tentámos integrá-los. Eles preocupavam-se muito connosco. Esqueciam-se do dia que tinham. A estreia absoluta no Teatro Viriato, Sangue na Guerra, é uma coprodução da Amarelo Silvestre e do Teatro Viriato e conta com a encenação de Rogério de Carvalho. É a primeira vez que nós trabalhamos com um nome tão querido para nós, que é o do Rogério de Carvalho. É um dos encenadores mais prestigiados a trabalhar em Portugal. E, portanto, para nós é um orgulho ter alguém que tem 76 anos, nós temos 4 de atividade, portanto somos muito bebés ao lado do Rogério de Carvalho, e para nós é um grande privilégio poder partilhar o nosso trabalho tão imaturo ainda, digamos assim, com uma pessoa que também nos trouxe muito. O texto é de Fernando Giestas e em palco Grêmio Pelém e Rafaela Santos descobrem como destruir muros imaginários em momentos de encontro e desencontro, aproximação e afastamento de culturas e ideais, separação e perda. O texto foi escrito a partir de uma inspiração que me foi dada por uma inscrição numa igreja francesa que diz os muros da separação não chegam ao céu. À medida que o texto foi sendo construído, eu imaginei um muro, ou seja, e duas pessoas lado a lado que estivessem a falar da mesma coisa, aparentemente, mas que estivessem a dizer coisas muito diferentes, mas também muito parecidas, e que fosse possível acreditar nelas e fosse possível acreditar que ambas dizem uma certa verdade e fosse possível também estar com elas, de certa forma. Ora mais de um lado, ora mais do outro, mas que fosse possível nós percebermos que, não vendo, existe um muro e que era tão fácil esse muro ser digamos, transposto e quebrado. Sangue na Guerra estreia em absoluto na próxima sexta-feira, 11 de outubro, com repetição no sábado, sempre às 21h30, no Teatro Viriato. Portanto, é um processo particular, emocionante e, portanto, seria muito bom partilhar com Viseu. Faz atravessar o mar. Tanto mal.